Tá. Esse aqui dá, galera. A turminha do grau aí vai fazer o tá. Temos bastante peso desse motor aqui, galera. Bastante peça quebrada. Ó, só por causa de um comando que o cara colocou errado. Esse aqui é da 190, na verdade não colocou errado. Ele sabia que ia dar problema, colocou. Esse aqui é o originalzinho dele. Não teria dado problema, não teria quebrado nada. Aqui acabou com a cabeçote dele. A biela empenou. Tô com a biela. Esse balancete aqui também, aqui, ó. Empenou também. Já é. É um novo. O kit de corrente sobreviveu. Costuma quebrar. As válvulas aqui empenaram as duas. Essa aqui empenou mais, ó. Olha só. Bem torto. E é isso aí, galera. Vamos agora esperar aí o cliente para ver o que vai arrumar da vida. E dependendo do que fazer, a gente já toca o rolamento, já vem trocando essas peças, colocando tudo novo e montando o motor aí e colocando ele para rodar de novo, galera. Ézinhos Moto. É isso aí, galera. Se inscreve no nosso canal no YouTube também. E vamos que vamos, galera. Vocês que já conhecem nosso trabalho também, aproveita aí para acompanhar também nossas redes sociais aí, que tem bastante vídeo explicativo, tem bastante conteúdo aí para vocês aí que quer mexer em casa também. Para quem tá começando e é mecânico e ainda é inexperiente ainda, tá começando há pouco tempo, acompanha aí, faça as perguntas lá, tira suas dúvidas aí, que a gente, o que puder ajudar, a gente vai estar ajudando aí também vocês, porque todo mundo começou pequeno e todo mundo também no começo é mais difícil. Depois que a gente pega uma experiência, a gente monta, desmonta tranquilo, galera. Então aproveita, se tiver alguma dúvida, monta, estiver ligando alguma coisa, se quiser tirar uma dúvida, chama a gente lá no YouTube, lá Instagram, Facebook, e a gente vai estar tirando aí a sua dúvida. E aí, galera, as motos de ponta a ponta, para o mundo, galera. Gratidão. Coragem sempre, galera. Deus na frente sempre. Bora, fomos.